Eles estão pegando no ao vivo mesmo. É, então eles pegam no ao vivo, né? Porque até aí... Apesar que não, apesar que é, o alerta que chegou hoje da Twitch é de VOD, viu? Porque deve ser o pessoal que nem, tá, nem o bagulho de track separado estavam usando. Subindo nossas defesas! Se preocupem menos com granadas agora. E pior que assim, tipo... O pessoal fala, ah, dá pra ir arriscando até tomar um, tá ligado? E de fato, dá pra... Ah, mano, os caras quebraram o monitor, é sério? O que que você... Mano, o que tá acontecendo? Por que os caras estão quebrando esse monitor? Faça o monitor. Faça o monitor. E é isso. Caminho. Não, e aí... Ah, é, inclusive o bagulho do medo eu ia falar do... Ah, do caralho. Eu ia falar que eu tava com medo das musiquinhas mesmo, porque tipo... Uma bosta, né, mano? Porque não dá pra nem pra se arriscar, porque quando vem, vem tipo uma wave, tá ligado? É, então, você não sabe... Vai que o cara notificou 3 dias depois que você tomou o primeiro, nesse meio tempo já tomou. Exatamente, esse que é o problema. Então, tipo assim, então você vai fazer a live, você vai falar, ah, não deu nada, né, tá tranquilo. Só que não, só que na real, tipo, vai dar alguma coisa. E aí quando vem, vem, tipo, 40 alertas junto. A Twitch postou aqui, vem, tipo, os caras que eles vão e ativam em bot, né, robô pra... Magnete ativado. Pô, tu acha que vai subir aqui, eu tô sendo parede. Enfim. É, não vale arriscar, né, chat? Mas let's go, let's go. Tem uma Ashe no Termite, né? Ó o Vitinho. Foi mal, mas eu tava tirando um drone. Isso mesmo. O Discord tá com muito atraso. Hold. Ainda resta um agente vivo. Que isso? Eliminados. Missão bem sucedida. Pô, mas ainda tá alto, guys. Que estranho. Ô, Drizzy, fala alguma coisa aí. Oi. Pinto, cu. Tá bom. Pô, não é possível, guys. Agora tem que ter ficado baixo. Tem squad por quem? Por enquanto, com o Hindu, com o Drizinho. Caralho, pior que tem alguma coisa estranha rolando. Que eu tô levemente com a impressão de que tá lagada a minha live. Tá lagadinha, chat, minha live? Deixa eu até abrir minha live aqui no... Ué, talvez eu devesse ter... Não tá, não. Vou até abrir minha live aqui no celular. Mantenha a área e as bombas protegidas. Pesa Deus e Windcast. Já pensou se não vem? Ah, pior que se as armas do Cast são uma boa, velho. Obrigado. Pior que tá me dando 3 quadros perdidos. Ué. Chat, eu vou jogar esse round aqui. Se lagar, por favor, me avisa, tá? Não deveria. Eu tô... Ah, também, né? Esqueci tudo aberto aqui. Esqueci o Photoshop aberto. Pera aí. Vai lagar agora, mas porque eu tô fechando as coisas, chat. Beleza, deve ter dado uma aliviada agora. Não, agora vai arrumar, chat, perdão, tava ruim mesmo. Se eu tivesse dado uma resetadinha no PC, tava suave, mas como eu não...
como eu não lancei a braba. Tem dois caras na principal, mano. Tá. A gente abriu muito bom, eu vou voltar. Já sei o que deu, chat. Agora vai passar de vez. Agora vai, chat. Tá 1,27 aqui. Quando tiver 1,15, vocês vão ver que passou. Tem um aí, Patif. Ah, escada, guys. Pô, escada? Seu lado aí. A escada leste. Escada leste tinha. Subiu janela. Lembrei agora o que falou. Foi? Pra ir não. Opa, meu alarme estourou em cima. Na sacada nova. Sacada nova. Ah, caralho! Aliados eliminados. Falha na missão. Caralho, Lopes, o YouTube tá full troll. Tá entregando mesmo não. Meu alcance tá indo pra tipo 100 mil pessoas, meus vídeos. Não tá fazendo o menor sentido, inclusive eu não sei o que fazer. Que deve ter dado isso aí contigo. Depois eu vou tentar arrumar. Quer dizer, tem muita mágica pra fazer, acertar conteúdo pra espalhar. Mas é isso. Chat, agora parou de lagar. Eu sei o que que é. Deixa eu só pegar meu boneco aqui pra ajudar meu time dessa vez, que tá distraidão. Ventilação e oficina, velho. Então, o que tava dando é porque eu coloquei pra gravar no meu processador hoje. Eu precisei fazer umas gravações e eu coloquei pra gravar no processador. Só que a live tá indo pelo processador. Então, se eu fizer isso, o que acontece é que... coloquei tudo no processador, deixei a placa de vídeo livre e eu tinha que colocar uma parte do trampo na placa de vídeo. Barreira colocada. Trolei. Resumo, trolei. Aí, deixou o time, agora vai. Veste ativada. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Só mais 10 segundos. Eu voei. 5 e contando. Preparando a emboscada. Porta protegida. Os inimigos localizaram a bomba. Jogando a isca. Magnete neles. Tem sim instalado. Tua casa protegida. Aumentando as defesas. Magnete ativo. Instalando rank farpado. Trazendo mais um pra festa. Dor da Twitch, trezinho. Subindo nossas defesas! Magnete operando.
Tem um aqui, ó, embaixo da escada ainda. Tá em choque aí, amigão? Ah, entrou bomba, entrou bomba, Twitch. Tá dentro ali, na parede. Pingue um. Janela PC. Ah, entrou no servidor já? Tava aqui já. Matei, hein? Caralho, de frente não troco, mas também a minha movimentação aqui não tá sobrando um de frente, velho. O cara falou que tomou janela PC, Trizinho. Caraca, eu fiz a play, velho. Na cagada. Teve até direito a facadinha. Me deu dinheiro e depois voei. Oi, Gabi, tudo bem? Que bom que você tá aqui, coração. Quanto tempo? Verdade, você deu uma sumidona. Tá na correria? Normal, tá foda. Fala que tá foda mesmo. Está fuida. É um prazer ter você aqui, viu? Tamo muito junto. E hoje vai ser um dia legal, porque hoje a gente vai jogar Rainbow Six até a noite. Quando for a noite, a gente vai jogar o WoWzinho. E aí, depois ali do WoWzinho, a gente deve jogar mais alguma coisinha, não sei o quê. Hoje vai ser legal. Hoje vai ser muito legal, Drizinho. Gosto muito de você, Andrezinho. De pegar no seu... Andrezinho. O drone localizou uma bomba. Inserção. Tem uma câmera da Valk em cima da janela do PC ali, mano. Tá. Faltam 5 segundos. Tem uma câmera da Valk em cima de qual janela do PC? Na janela do PC, né? Pra dentro ou pra janela padrão. E ela jogou uma fora também. Munição zero! Depois voei. Valk Z. Olha, tá aberta a janela aqui do PC. Pussy, na escada perna. Quase também, mano. Ó, oh, tá bem aqui assim a câmera. Por dentro. PC não tem ninguém por enquanto. Vê se acha a câmera da Valk aqui no. Aqui fora, tem uma aqui fora também, mano. Tem câmera da Valk aqui fora também, mano. É que eu odeio não manjar assim, né? Mas eu não manjo, velho. Tirando o PC aqui, se ninguém entra pela porta. Câmera fixada. Onde é que tá a câmera da... Você derrubou o desativador. Ele tá lá na porta. Tem câmera corredora aqui, guys. Ó, oh, acabou de entrar, Drizzy, no arame ali que eu pinguei, tá? Cara, tem que tirar essa coisa aqui, ó, Melu. Não vão se esconder. Argos ok. Oi? Tem um fonte. Quebra. Planta. Passou o bombe, fonte. GG. Inimigos neutralizados. Boa, Vitinho, meu ponto. Ô, louco! Nossa, o Pus tava do meu lado plantando, ele não me pegou. Ele queria que você queria que ele pegasse aonde?
Hehehe, boy. Tum. Ô, oh, o Zerinho brabo, hein, mano. Que boneco gostoso, né, velho? Gostoso. Ih, mate acaba, velho. Que negócio de resgatar código, chat? Do que, custódio? Não sei. Que foi, André? BR. O mate acaba, mano. BRKS Drizzy. Tá ligado? Ah, sempre, né, meu parceirinho? O bagulho é louco. Vai jogar hoje, sai quatro bonecos novos no celular, velho. Mega hype, mano. Quem que sai no celular hoje? Irelia, Riven, Lucy e Senna. E vai entrar... Escolher lane? Nas partidinhas casual, ainda não? Vai não, é não, é não, é não. Aí eles não querem falar. Valk vai jogar câmera. O seu drone achou uma bomba. O Chandra vai jogar pra eu ver. Faltam 10 segundos. 5 segundos. Gosto muito de você, Andrezinho. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. A Valk tá marcando o PC. Não tá mais não, saiu de lane. Saiu, Bu. Pega o espaço dela. Colocando o carregador novo! Preparar pra explosão! E lá vamos. Tem ninguém em PC, mano. Vou entrar PC então. Bombear tá clear também. Tem ninguém bombear. Bomba, ah, tá, chegou aí, chegou a baguncinha, baguncinha. Janela aí, baguncinha. Vai na janela lá, olha. O elevador não está mais sob sua guarda. Peguei. Ah, me pegou. Ele explodiu a janela aqui, o pulse. Tinha alguma câmera. God! Nossa, olha essa bala, velho. É, deixa eu ver. Aí falou desse jeito, até feliz. Pô, pior que mostrar que você errou aí não ficou tão bonito, né? Podia ter mostrado não, só que você acertou. Deu hitmarker. Ah, deu hitmarker. Uhum. Ai,